高校生の Bringing up the rear, I keep it current, keep it coming correct. I feel the burn for the hustle like the sun on my neck. But yeah, I gotta play it cool. 4 anos que eu corro aqui, é debaixo de sol rachando, cheio aqui debaixo de chuva, é esquisito. Vamos colocar em prática o que a gente aprendeu lá em Birama, no Brasileiro, em 2011. Né? Apesar da chuva, tá, agora tá um grip perfeito, tá cada vez melhor, rolê. Treinei 3 vezes ontem, hoje não fiz nenhuma queda. Vou descer a primeira. Vou descer, vou dar um tiro no escuro agora, né? Vamos ver o que dá. Descer. Contar com a sorte hoje. Não adaptei, a pista bem pesada, assim. Não acho que eu tô andando forte, mas tá igual pra todo mundo. Então a condição agora até que tá legal. Acho que vai estar dando pra fazer as coisas mais ou menos igual no seco. Mas se chover mais um pouquinho e parar, e vai ficar aquela lama de novo. Ou tem que parar geral, ou chover muito, que é a condição que fica legal. Vai ser ótimo se eu conseguir ficar no pódio, tá muito competitivo, tem piloto do Brasil inteiro, então tentar aí fazer uma boa descida, não machucar, para dar continuidade no treino para depois no Mundial, que é o foco, tá bem preparado. Pedala, Gaúcho!
mundial, cara. Tá foda, hein, filho? Tá foda a parada. Porra, aí. Porra, é. Me fode. Então, com certeza, parece um clima de fartura, né? Bastante neblina. Você ninguém sabe como é que vai estar até a hora da elite, ainda falta um bom tempo pra chegar a elite. Tem gente que tá optando pro pneu de seco, tem gente que tá optando pro pneu de chuva. Eu optei pro pneu de chuva, tô torcendo pra que chova bastante. Ó, começou a chover exatamente agora, eu acho que vai dar até uma limpada nessa lama aí que tá escorregando muito. A primeira metade da pista eu acho que o pessoal até consegue fazer bem sem o pneu, mas daqui pra o final eu acho que não vai conseguir, cara. A pista tá bem divertida, eu gosto assim, cara. Por mais que aqui o pessoal também anda na chuva, acho que a gente tá bem treinado pra quando chove bastante, ó. A pista é muito reta, então meio que parou um pouco as bikes. Só que agora mesmo deu uma chuva, acho que deu uma limpada, mas deu uma estiada de novo, acho que vai dar mais barro. Ficou mais difícil, ficou pesado pra andar a pista. Tá bem frio aqui em cima, a galera tá passando um pouco de frio. Foi mais suada essa etapa. A pista é uma pista bem flat, bem lisa. E trava a pedalada. Eu acredito que vai ser difícil pra todo mundo, mas eu creio estar preparado aí pra essa etapa. É uma coisa que a gente não estava esperando, né? Como todo ano aí a etapa de Miguel sempre rola aí um sol louco, porra, tá igual para todo mundo. O treino que eu fiz aí durante o mês inteiro, infelizmente não vai render nada porque as condições estão extremas, mas é isso aí, cara, tá igual para todo mundo. Quem chegar lá embaixo, completar a corrida sem tombo, com certeza vai estar se dando bem aí. Então, é muita pressão, né? Muita gente com expectativa que você tem que ganhar, muita galera tipo falando, ah não, tu tem que ganhar, tem que ganhar, tem que ganhar. Mas aí aonde você tem que controlar seu psicológico, porque nem tudo é ganhar também, né? O importante é competir, tá participando das provas. E vamos ver aí o que vai dar nessa chuva aí. Rola aquela pressão, cara, de ter que fazer uma boa temporada pra conseguir o bicampeonato? Ah, rola sem dúvida, ainda mais esse ano que passaram muitos pilotos bons pra elite também, então a gente fica um pouco mais nervoso, mas tudo sob tranquilo, é manter a calma, tentar manter a calma e fazer uma descida boa, mas a pressão existe.